Olá, somos Calibre Jordão, sou o Saga. Eu sou o Dogão. E eu continuo sendo o Jeff. E esse é o episódio... Oito. Da Lore Brand Coffee. E... é um episódio meio triste, né? Porque é a última entrada... Sim! Da SNK original. Esse é um episódio com muito valor sentimental. Além de um... de uma história bem confusa. cara, The King of Fighters 2000. Os jogos de luta não estavam passando por uma fase muito boa no final do século XX. Ele tava todo mundo meio mal das pernas. A SNK tava bem mal das pernas. Não sabe direito porquê. E aí eles foram comprados no ano seguinte pela Playmore, mas é algo que já estava sendo anunciado há um tempo. Então eles fizeram a KOF 2000 como um último adeus para os fãs. Então tem todo tipo de fanservice em lugares inesperados até. Tem várias coisas. O jogo tem um tom melancólico. É, sim, bastante. Tipo, ele tem um tom de festa e... ao mesmo tempo é uma festa de despedida. É uma festa de despedida. Sei lá, eu gosto muito de jogo, eu joguei muito dele. É que nem eu tinha falado, no arcade que eu jogava, eles trocaram a máquina do KOF 98 por uma de 2000, então eu joguei muito 2000 também. E aí ele tem todo esse tom de despedida, no, alguns engines, algumas músicas, Goodbye Zaka. É, o tema do Kyo em todo jogo mesmo, 99, era Resaka, né, inclusive o cenário dele e tudo. E na 99 mudou pra Tears, e aí na 2000, em vez de ter Tears 2 ou algum outro tema X, qualquer coisa, eles voltaram pra Resaka e o nome da música é Goodbye Resaka. Que era o nome da estação onde ficava o escritório deles, né, Isaac? É. Então ela tem duplo sentido, né? Porque tipo, é um adeus. Eles deixando o lugar onde eles trabalhavam. Caralho! Meu Deus do céu, cara. Triste. É muito triste, cara. E também todos os strikers opcionais têm a ver com a história da SNK ao longo dos tempos. Esse jogo não tem... Na real, eu acho que ele tirou algumas coisas ruins que tinham no 99, tipo o lance da esquiva. Voltou normal. Normalzinho, graças a Deus. O Striker é mais ou menos parecido, com a diferença que você tem esse lance do... Você, por exemplo, eu posso colocar... A gente podia escolher entre o Maxima ou o Rocky, o robô do Robo Army lá. Então, todo lutador você tem pelo menos dois Strikers, um alternativo, e alguns tem um Maniac Striker, que é um Striker secreto, que você precisa fazer um movimento no joystick na hora. Cima, três pra trás, três pra frente, baixo. Ó, muito boa memória. Tentei, não saiu nada com o Maxima. Não é todo mundo, né? Não é todo mundo que tem Maniac. E aí você tem um Striker totalmente diferente, um outro personagem, um personagem escondido. E dos Strikers também tem a mudança que torna esse jogo total Gozolândia, que é você poder chamar Striker em qualquer lugar. No 99 você precisava estar no chão pro seu personagem fazer o movimento. E sem se mexer, né? Você não podia estar soltando um golpe. Você tinha uma animação de chamar Striker, na 2000 não tem. Esse então é Gozolândia. No meio do pulo você chama o Striker. Muito doido, é um dos motivos por eu não achar o gameplay dessa 2000 tão interessante. Ele ainda conta com o Counter Mode e o Armor Mode, que nessa época já eram pouco usados. Eu lembro de muita gente usando essas coisas. Eu lembro de muita gente usando o Armor Mode na 2000. O Armor depois Mode que aprendeu é o melhor que o Armor, cara, salvava vidas. Porque o Counter era legal porque você linkava combo, magia com especial e coisa e tal. Mas duas coisas que eu lembro de 2000 na época que eu jogava era... nego usando armor. E todo mundo adora ser flashy as fuck nesse jogo, porque é fácil. Os strikers são loucos e tem uns combos malucos, então é muito legal você ser flashy assim. E aí a gente lembrou de colocar o jogo em português também dessa vez. Tua expressão foi espetacular. Mas esse KOF aí ele começa com. A Nest estava meio quieta. E o Raiden e a organização dele começou a perceber que tinha alguma coisa acontecendo, ações terroristas e coisas do tipo. E eles já vão direto procurar o K e o Maxima, porque eles sabem que eles tinham ligação com a Nest. Né? Eles foram as únicas pessoas que tinham ligação com a Nest que sumiram no final da 99.
E não morreram, né? É. E a Whip, mas a Whip é outra King parada. Deus. Esse é King Deus, né? Essa é a melhor também King. De lembrar. Essa é a melhor King de todos os cofres. Inclusive eu usava ela no jogo. É, sim, todos. É a deusa suprema de. Cara, ela é muito boa, ela é muito divertida de jogar. Ela tem todos os golpes que você quer que a King tenha. Ela não tem nada inútil, ela é muito da hora, mano. Até a roupa dela é legal. E. Até que tá rolando tudo isso, o Raiden tá procurando o Kai e o Maxima, eles recebem os convites pro torneio. É, na mesma época que ele começa a procurar o Kai e o Maxima, começa a brotar convites pra um torneio The King of Fighters. Ok. É tipo, what the fuck? Será que tem algo a ver? Será que não tem? Será que Nestis voltou? O que que tá acontecendo? E aí, inclusive, o próprio Kai e o Maxima ganham convites pro torneio de alguma forma. O Grange está jogando com o time deles. Esse é o Hero Team. É, que nenhum dos quatro personagens é herói, basicamente. So, a gente tem dois caras que não são heróis e dois mercenários. É. Basicamente. Esse time se formou com. Eles ganharam o convite. A Vanessa tá aí porque ela é de uma organização de mercenários. Belo combo. Mas não saiu tudo? O líder da organização de mercenários da Vanessa é o Ling. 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 Com um G no final. Com um G no fim. E ele ordena ela a. Não, pera. Acho que ele tá querendo que ela fique de olho no Kai no máximo. Eu não lembro o que era. É. Pra tentar. É, eu não lembro por quê, mas é o negócio dele, ó. Se junta com eles, ah, não, pera. É só uma mina. Então, pera, perdi pontos. Você perdeu alguns pontos, é porque você fez. É, nesse aí ele não soma os pontos. Não, mas o outro também não. Mas é que eu perdi um boneco, talvez? O lance do Ling é o seguinte: existiu o Ling e o grupo de mercenários. É, isso vai rolar numa cutscene. Vai rolar numa cutscene? Explicar, é melhor esperar então? Acho que é melhor. Então aqui. Quando o Raider. É que eu queria explicar, mas bom, a Vanessa tá aí. É, tem o Ling que fala pra ela, ó, segue esses malucos aí, porque sabe-se lá, a gente tem que ver se eles são terroristas, até onde eles vão parar e não sei o quê. Mas basicamente, bom, a gente explica depois. Então o grupo dela é ela seguindo os dois, e o Ramon, que ela só achou. Que é um brother dela, e eles precisavam de uma quarta pessoa pro time. O Ramon é... Ela tem esse lance de, tipo, a SNK queria colocar uma MILF no jogo, porque eles uma falam... Uma mulher mais velha. É, uma mulher mais velha, né, mas, enfim. Porque só tinha moleque no KOF. É muito adolescente, muita escola, muito não sei o quê. Aí eles falam, vamos botar uma mãe de família. Só que ela é uma mãe de família, agente secreta, num grupo de mercenários. Então, é, Vanessa, é isso. E o design dela é bem legal, né, tanto... Sim. Dos golpes Apesar dela ser o 100% o protótipo da C-Viper do Street Fighter 4, o design dela é bem mais legal. Mas vê que eles copiaram até a Minus a gravata. Tipo, é vergonhoso assim. Os caras fizeram com a Viper. E o gameplay dela é bem o Rick Stroud, assim. Ela, tipo, ela dá uns socos bem dados. Gosto, né? Ela tem as esquivas. Ela é bem legal mesmo. E o pé na cara, né? É, o CD, né? Aquele CD. O CD é uma. Dói. Nada, boot to the face. E... Então ela tá atrás dos dois, e o Ramon ela chamou, e ele é tipo um luteador mexicano famoso, ele é bem querido. E ele é o apelo latino, né, do jogo. É, ele é o apelo latino, tanto que ele grita o famoso Viva Mexo! Quando ele ganha. Mexo! com a voz no arcade, calma, beleza. E ele basicamente aceitou o convite dela, porque ele falou, ah, beleza, eu sou um luteador e se pá, vale a pena eu entrar aqui no torneio e ver qual é. Vou expandir meus horizontes aqui, né, lutar com gente diferente e coisas do tipo. Ela é da mesma organização de um outro personagem novo, o Seth. Que é um negão de moicano. Ele é basicamente o Mr. T, né? É, um time mais badass, assim, e tal. E também se veste dessa forma meio... Um pouco mais formal da Vanessa, assim. Só que ele usa um suspensório e... e ele tá no time
do o Japão, né? O Benimaru, Shingo, Seth e Lin. O Lin, que é um outro personagem novo. Então, o Seth tá nesse time porque ele também é... Ele trabalha pro Ling, com G. Desculpa, então, mas... Então, pera. O Ling é o seguinte. O Ling é o dono, é o chefe dessa organização mercenários. De mercenários. Exato. E aí? E ele é também um velho brother do Raiden. Do Raiden, isso. Tá, continua pesquisando o bagulho todo. E aí o Raiden falou, pô... E aí ele chega no Raiden e fala, pô, também estamos investigando isso aí, vamos juntar forças. Uhum. E é isso que acontece. São duas frentes ali tentando investigar. Tipo, não, tem o Seth aqui, olhando ali. Enquanto isso, o time do Raiden separado tá também pesquisando as coisas. No caso, no time do Benimaru, tem o Lin, que ele é de um clã de ninjas, o Izoku. E ele tá procurando o Ron, que era o líder do clã de ninjas. E o Ron meio que traiu o clã e se uniu a Nestes. Ele meio que vendeu o clã pra Nestes. Vendeu o clã pra Nestes, ele matou uns caras. É um clã de gente estranha, meio... gente que faz uns negócios meio estranhos, né? O Lin vai aparecer. Vocês vão ver o Lin ainda. Aqui, nesse clã, também tem um outro personagem que vai aparecer mais pra frente. Em outro jogo da série. Também é bizarro. Que ele tem poderes estranhos. Mas eles são todos meio que assassinos honrados, assim, basicamente. E a SNK precisava de outro ninja, né? Depois que eles... desencanaram do Eiji. Eles falaram, pô, o Eiji era ok, mas a gente abacalhou tanto com ele no nosso mangá e nos outros jogos, né? Ele apanhou de todo mundo fez ele de trouxa. A gente precisa de outro ninja badass. Aí eles fizeram o design do Lin. Cara, no mangá, pode crer, ele é muito ruim no mangá. Cara, o Eiji no mangá é... Ele é muito ruim no mangá. Ele é muito abacalhado. Ele não consegue se esconder de ninguém. Ele não esconde ninguém. A mãe do Kyo bate nele. Todo mundo bate nele, mano. A mãe do Kyo, é incrível. Aí eles precisavam de um outro ninja badass. Ah, vamos botar esse cara aqui. E introduziram toda a história do clã e do Ron traindo o clã. Aí então fica o Seth procurando o Ron, o Lin procurando o Ron, cada um por suas razões. E o Benimaru e o Shingo estão ali pra fechar o time. Eles têm que entrar. A gente tá com a Whip aí. A Whip também tem um final relevante nessa 2000. Mas desde a então... Tinha uma DG, né? Cara, nesse jogo ela é um terror. Mas agora, né, nessa altura, ela... Ela ainda é meio... Ela tem mais uma coisa pra fazer pra se libertar dos vínculos com a Nestes. Que é tentar achar o K. Sim. Passar limpo com ele o negócio todo. É isso que ela meio que já tem uma resolução com o Crisalide, né? Tipo, já falou pra ele que ela descobriu que ele não era o irmão de verdade dela. Não, vem, quando é a impressão minha? Quando vem depois do 6? Quando vem depois do 5, eu acho. Do 6. Tô no 6, já. Você tá no 5, eu acho. Tô no 5. É isso. Tira mais de 200 aí, eu acho que é mais de 200. Tô mais. Nesse time... eles só botaram a Mary pra fechar o time do Botafui. Ela já... porque a Mai voltou pro time das mulheres. Isso. E aí a Mary entrou junto com a volta do Terry. Porque a Mary tava investigando algo dos Nests. E aí o Terry voltou pra dar uma força pra ela também. Porque eles têm... Como a gente já viu, eles têm esse negócio meio que... São meio brothers. Tem esse assim. Clima entre os dois, assim. Dá pra ver que tem um respeito mútuo e o Terry gosta dela e ela deve gostar mais dele até. Quem não gostaria do Terry? E quem não gostaria da Blue Mary? Eu pensei que você ia falar da Mary. Também. Os dois, né? Vamos ser justos. Aí tem o time do Art of Fighting ainda. Que a única diferença é que tem a King no meio. Esse é o KOF em que a King não está no time das mulheres. É verdade. Então é... A Yuri tá em qual time nesse jogo? A Yuri tá no das mulheres. Das mulheres, ok. Então sai a Yuri e entra a King. Takuma tá todo fraternal nesse jogo. Até onde eu me lembro, no fim dele, ele meio que protege a King. E aí fala, e a King fala, meu Deus, eu estou em débito com você. E ele fala, tipo, eu tenho que proteger quem vai continuar a linhagem do Sakazaki. Né? E aí todo mundo fica, que porra você tá falando, seu velho louco? Sabe?
que outro é, tipo, time? A Yuri entra no time das mulheres, porque de novo ela, aquele negócio dela, o Takuma protege muito ela, o Takuma Yuriou protege muito ela. Ela cansou. E aí ela tipo, não, eu sou independente e tal, não sei o que, e aí ela vai embora pro time das mulheres. E eles precisam de uma pessoa, e aí a King, tipo, ah, ok, tipo, troca aí. E aí elas trocam. Aí o time das mulheres também tem a Kazumi nesse jogo, eu acho. Sim. E a última, a Mai precisava de mais uma pessoa, e eles estavam fazendo tryouts pro Women's Team. E aí aparece essa guria, uma guria meio, um pouco pomposa, de família rica, estudante, novinha, que ama sumô. E basicamente na escola dela ela tentou abrir um clube de sumô, porque ela é apaixonada por sumô. Só que, pra surpresa de ninguém, ninguém queria entrar no clube feminino de sumô dela. Que surpresa! Porque aparentemente mulheres não são muito fãs de sumô, elas preferem... Mantive, hein? Olha só, muito bem. Pode se ganhar. Elas preferem outros passatempos. E aí ela ficou muito triste, ela fez os tryouts, ela lutou com a Yuri e a Yuri falou, pô, tu é forte, entra aí. E a Hinako, né, a loirinha que luta sumô, é a quarta membra. Olha o nosso garoto aí. Aí, o Ling. O bigodudo. O que queres dizer com isso, Ling? Previsto o quê? Explica-te de uma vez. Explica-te. Elevador, gerador, que porra é? Opa! Ih, caralho! O que tem um lagarto? Ele é do time do lagarto? Tem dono da organização que o Raiden faz parte? Que tá com uma boina com um lagarto assim. Ah, é alguma special ops de governo aí. E aí deu aquela merda toda ali, por quê? Porque, não sei se vai ter outra cena mostrando? Acho que vai, depois dessa... Ah, sim, aqui. Mas aquilo acho que é mais pontos, né? Ou não pode perder. Será que é 250? Eu acho que ela é antes do... depois dessa luta. É depois dessa luta, porque é nesse cenário. É. O cenário fica congelado. Exatamente. Né? Eu acho bem da hora. Então, o que aconteceu ali? Aquele Ling traiu... Traiu o Raiden e falou os negócios de ah, minha missão estará cumprida quando o canhão zero estiver pronto. O Raiden até fala, pô, mas a missão era só achar o cara, o Máximo, e pegar mais informações sobre a NES. E ele fala, e aí o Ling fica, não, cara, a missão era ativar o canhão zero. E aí todo mundo aponta uma arma pra ele e... Pá, pá, pá. Será que aconteceu? Será que ele traiu ele? Oh, meu Deus. Tinha muito mais drama antigamente King of Fighters, né? Tinha, né? Não, King of Fighters era... Hoje em dia ele tá mais... Acho que faltam roteiristas antigos. É, os novos estão muito mais light-hearted, assim, eu acho. Muito... Ai, que idiota. É, eu me decepcionei com a história do Capitão. Ah, claro, pegou. Tipo, eu achava que eles iam fazer algo diferente com o 14, mas o não. 14 é a mesma coisa, só tem história no final dos personagens. E o início de uma saga que vai ser um... É. E vai demorar... Não vai ser igual, tipo, o ano que vem, sabe? Vai demorar 10 anos pra acabar. Então, isso eu acho que essa é a pior parte, porque eles criaram... Eles mantiveram aí o conceito antigo, mas a forma de produção é completamente moderna. Então não tem como, velho, fazer dois jogos. Os caras lançaram um update aí. Desde história, né? Os personagens novos são esses? Aí tem o... todos os Strikers, né? Que é, acho que os Strikers dá pra gente mostrar um por um rapidinho, assim. É, pode ser. O Jill tem infinito nesse jogo. Ah, é? É. Ah, é. Claro, é. Cabeça. Sim, sim. Ai, caralho. Porra, eu odeio quando o computador faz um golpe de charge em pé. Parado. É. Isso tipo, é... como assim, cara? Ah, toma é, uma vergonha na cara, velho. Só pra dar tempo de citar os strikers agora, será? Dá. Citar alguns que tem a ver, assim, é, tipo... Citar os strikers rapidinho, tem alguns engraçados. É, vamos por ordem. O K tem o Another K, que é basicamente uma versão protótipo dele, né? O Maxima tem o Rocky, que é o robô.
O Ramon tem o Duke Edwards. Eu não lembro onde é o Duke Edwards. Duke Edwards. Ele era do Burning Fight. Ah, Burning Fight. Que jogo. Que jogo. Que jogo. Porra. Era isso e Ninja Combat na locadora do bairro. Só isso que a gente jogava. E Magician Lord. Que também era fantástico. É bom. Magician Lord é muito bom. Caralho, Burning Fight, velho. Quem não tinha Final Fight jogava Burning Fight. Essa é a real, mano. E tinha a fase do metrô, que era maravilhosa. Na época, o Neo Geo era o único jogo que te colocava de frente pras coisas, assim, ó. Aí você ia vindo, o metrô ia vindo, assim, de frente. Eita, caralho. Ih, lá vem. Que grande brincalhão. Eu já te conheci. Foste tu quem liquidou o Chrysalid. Isso que eu nunca entendia, porque eles eram iguais. É. Mas eles não são a mesma pessoa. Não. Mas eles são iguais. Sim. Eu não sei se é intencional, sinceramente, ou vocês são só parecidos. Caraca, né, moleque, eu surtava com isso aí que eu não entendia, velho. Só tá bravo. Ah, e ele tem aquele negócio do pavão louco. Sim. Lá. Sim, ele tem o golpe do peido. E ele tem o golpe do peido. Até hoje. Não entendo. E só tem 1-0. Aí tem... sim. Não. É, não, aí não. Sim. É. De verdade é o 2000. Eu tô lembrando que eu não tenho que jogar com um cara mais fácil e um cara mais difícil. É sempre só um. Só um? E tomara que venha. Mas acho que não vem a cor, não, porque não piscou tela, não fez nada. Deve ser 250. Não pode perder, acho que boné. Nossa senhora. É, mas é, não era tão difícil fazer isso. O Kusanagi era assim, não podia perder nenhum round. Pode checar aqui. Eu jogava por pontos na 96. Dava pra dar perfect em todo mundo. Caralho, isso é louco. Dava, pô, mas nunca mais, velho. Não sei mais fazer isso, mas dava. O que aconteceu? O que aconteceu, a gente ficou sabendo que, na verdade, o Zero... trombou o Ling. Olha essa imagem! Coisa feia, eu não, né, lembrava disso, cara! Ele trombou o Ling um tempo atrás e matou o Ling. O Ling de verdade. E aí o que ele fez foi criar um clone do Ling, que é o que todo mundo acha que é o Ling de agora. O Ling que se voltou contra o Raiden, porque, obviamente, ele está obedecendo o Nestus. E aí eles desceram nesse elevador aí, pá, e aí eles encontraram esse cara que é o Zero, do Project Zero. Provavelmente o nome dele é Zero, porque essa era The King of Fighters 00. Tem certeza que não tem mais um round com ele, porque ele tá parecendo que ele não tá reagindo. Não, that's it. Ele é bundão mesmo. Ele só tem esse horror ridículo como todo boss de The King of Fighters. E o especial de tela cheia, né? E aí ele explicou, não, o negócio aqui é o canhão zero, mano. Pô, é o segundo passo. Ah, acabou o tempo. Do... a dominação mundial. É, o segundo passo do plano da Nestus. Que é ativar o canhão zero, que é um canhão que fica num satélite em órbita na Terra. Destrói as cidades. Destrói tudo. E ele precisa... E aí o Raiden, tipo... Não, mas, tipo... Pra que você precisa fazer uma porra de um The King of Fighters pra isso, pô? Era só você destruir apertar o botão, onde eu tava, tipo, e fazer o clone do Ling me matar e pronto. E ele, não, mas eu preciso de todos vocês, porque ele precisa... todo mundo que... basicamente o mesmo esquema do Chrysalid. Todo mundo que enfrenta ele manda energia pro canhão... O canhão soltar uma grande Genkidama na Terra, assim. Ele precisa de energia pra ativar o canhão. Ah, que idiota. Ok. Foi bem idiota. Não, esse é, esse boss é... Vocês estão bem. E aí, tipo, ele, ah, foda-se, você já me venceu, mas agora eu vou apertar o botão. Olha lá. Olha o clone, mano. Parvus! Adeus, Parvus. O quê? Não funcionou?
clic, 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 clic. Foi uma olhadinha. Olhadinha. Ai, morreu com uma varia. Que silêncio. Grande Heimdall. Que desenho bonito da Vanessa. Bonitinho, caralho. Né? Porra, não lembrava, não. Estou frouxo. A arte era bonita, né? É bem jogo. Bonita, cara. O pôster de lançamento do console. É bem bonito. E pensar que depois disso vem Falcão. Não, não. Tem, não, tem é o Dona. É, tem o Dona Louco lá. Ah! Dona. E depois tem mais um. E depois tem o Falcão. Pera, 2001 é quem? 2001 é o Maluco Louco lá. É o Nona. É a Nona? É. Ah. E 2002? É 2002 é só Deus sabe. Não, é o... Eu acho que... Ah. Verdade. E o 3 é o Falcão. 3 é o Falcão. É que o 2001 é o troféu da coisa horrível. Eu gosto desse e do 1, por isso que eu gosto mais do 1. Eu gosto muito da... Olha esses sprites, cara. Esses... Não, acho que na 2003 não é o Falcão fazendo lead design ainda, não. Lead design não, mas ele faz a capa do jogo. Ah, sim, sim. É. Porque o Falcão, se... antes de ir pra KOF de verdade, ele foi fazer a Maximum Impact. Os caras, é estagiário. Ou deram pra ele depois a Maximum Impact. Exatamente. Porque ele ficou na Maximum Impact até o Regulation. Ah, lá, foram 3 jogos. Mas aí na 13 foi. Na 12 e na 13, né, que ele fez os modelos, os personagens. Se não me engano. Não sei. Ou na 12, eu penso. Cara, a 12 foi tão, tipo. Esquecido. Toma aqui, mas tá saindo uma nova, então segura. Eu não sei dizer. E eu lembro que a galera jogou e ninguém comentou. Thank you all with love. Thank you all with love. O último dia. É literalmente o último... Oh boy. É, na 2000 mesmo, eu não sei se o Shinkiro ainda participou. Ou se já... acho que sim. Eu acho que ainda, que ainda tinha arte dele aí. Eu acho que ele saiu logo depois. Porque aí ele foi pra Capcom. Pra fazer os Capcom vs SNK do mesmo jeito. Mas, voltando pros Strikers... A gente parou no Duke Edwards. Aí a Vanessa, o another dela é a Fio. A Fiolina do Metal Slug. Ah, sim. Que ela. Acho que ela parece que o Metal Slug 3. Então, eu achei só pra usar de Striker. Que é... Ah não, fiz um time bosta agora que eu briguei. Quê? Que eu não sei jogar com nenhum deles. Volta aí. Não, mas tudo bem, eu quero fazer o. Ah. Não, não era, não. Pra baixo, 1, 2, 3. Não, pra cima, 1, 2, 3. Eu fiz pra cima, 1, 2, 3. Tem que apertar o botão? Os pá tem que segurar start? Talvez seja. Do Benimaru é o Another Benimaru, que é basicamente ele com cabelo solto. Ah, é. Que é mó bonitão. Do Shingo é a cosplayer Kyoko. É basicamente uma guria vestida de Kyoko. Ah, é verdade, tinha, né? Pera, Kyoko não é a namorada do Kyo, né? Não. Não, ela é a... Yuki. É. Yuki, é. Do Lin é o Eiji, porque eles são ninjas, e é assim que funciona. Do Seth é o Goro. O Goro tava fora nessa época, porque ele tá...
casou, tá cuidando do judô dele, ele vai aparecer com um filhote em breve. A gente chegou a falar que ele casou, né? Não. Não, é tipo no, nos vídeos anteriores. A gente citou no vídeo do mangá. Ah, ok. Que é, é, ele encontra a esposa no KOF Kyo. Ah, é verdade. E aí ele desaparece do jogo porque ele tá fazendo a família. E aí depois ele volta com o filho. É. Ah, a cosplayer Kyoko lá, eles faziam porque na época era meio que moda minas fazendo cosplay de Kyo. Ah, sim. É. Ele é um cara feminino. É, tipo, acho que é um cabelo fácil. Um cabelo fácil minas pra poder fazer. É. Do Terry Bogard é o Geese Howard, do Andy é o Billy Kane e do Joe Duck King, são três de Fatal Fury. E da Blue Mary é o Yamazaki. Porque... Aí depois vem o Art of Fighting, o Ryo é o Awakened Kaede. Nossa, é... aleatório! É o protagonista de Last Blade, na versão Power Up dele, por algum motivo. Do Robert é o Another Robert, que é ele com uma roupa diferente, não é nem uma roupa casual, é uma roupa diferente. Da King é o King Lion. Ah, isso é, o King Lion do. Do Savage Rain. Savage Rain, isso mesmo. Isso aqui do Savage Rain. É, do Takuma é o Gai Tendo, que é de Burikiwan, até onde Gai eu me lembro. Gai Tendo. Só foi se jogável em 2011. Ah, é verdade, ele tá jogável no 11. Ele é um mini boss. O Gai é jogável no 11, muito bem ele joga igual a Angel. Ah, da Leona é o Genitz. Do Ralph é o Yashiro, do Pike é a Shermie e da Whip é o Chris. E é bem legal, eu não sei se vocês lembram da animação, quando você chama esses Strikers de personagens que já morreram, eles dão um golpe e dão um tchau e desaparecem. Eles não pulam pra fora da tela igual os outros. Porque eles estão mortos, é só um espírito que vem te ajudar. Cara, são foda. Então, tipo, o Chris, ele bate, dá um tchauzinho e ele desaparece. A Shermie dá um beijo e desaparece, é muito da hora, mano. Quem mais que tem? A Athena é a Princess Athena, que é basicamente a versão original dela, deusa, né? Do Kensou of Psycho Soldier Kensou, que é a roupinha verde do original, que vai voltar em outros corpos mais pra frente, que ele vai trocar de vestuário. Do Shin é o Baitang, que é um panda. Panda, porque o Shin odeia pandas. Do Baal é a Kaoru, que é a menininha fã da Athena. Do time da Coreia, do Kim Kaphon, é o Kim Sueyu, que é basicamente o Kim do futuro. Não é o Kim com o bastão? É o Kim com o bastão do Savage futuro. Rain. Savage Rain, exatamente. Mas ele não é o Kim do futuro. É o personagem é descendente. Aleatório. Não, também. Parece ele que não é nada. Não, ele é descendente. Não sei. Ele é descendente. Eu ia acender a luz, mas sim. No jogo, ele... Tipo, tem todas as dicas dele ser descendente. Ah, na verdade, Savage... É óbvio, né, que ele é alguma coisa assim. Savage Rain tem várias dicas de que eles passam no mesmo universo de South Town, no mesmo universo de KOF. Então, tanto o Kim... Aê, ele é como se fosse um descendente. Apareceu, tem que segurar o start. Apareceu. O Sueyu é como se fosse um descendente do Kaphon. E tem um velhinho, que eu não lembro o nome... Que tem dicas no Savage Rain de que ele usa o boné do Terry. Nossa, velho. Mas é tudo bem superficial, assim. Mas eles dizem que é uma South Town de muitos anos depois. Até as regras mudaram. O combate é duplo. É, não. É uma loucura aquele jogo. É um jogo bem gostoso de jogar, na verdade. Saiu junto com o primeiro crossover da Marvel. Crossover não, o primeiro tag da Marvel. Saiu um mês antes, acho. É? Depois tem o do Shang, é o Dong Huan, o filho número 1. Mulherengo do Kim. O do Shoy é o Jae Hoon, filho número 2. E do Jun é o Baidal, Kang Baidal. Que é o protótipo do Jun. Do Jun, é. Era um modelo que eles descartaram e aí eles botaram. E é legal, né? É legal, é um cara legal. Até o movimento dele, o golpe, é todo Deve diferente. Deve estar naquele jogo chinês lá. Do Yuan Fighters. Da Mai é a Shizuru, da Yuri é a Nakoruru, a minha waifu, da Kazumi é a Shang-Fei, e da Hinako é a Lily Kane, a irmãzinha do Billy. Irmãzinha do Billy. Que ele é super protetor dela. Que é citada no 14. E tem ela no cenário do 13. Tem ela no cenário do 13. Ela é uma fofurinha, vocês podem dar uma procurada. Do Kyo é o Shio Kirishima. Que a gente falou lá no primeiro, no The King of Fighters 94, no episódio 1 da LoL, né? E é do Yori. Do Kyo. Do Yori é a Meitra e a Vice. Que elas têm o mesmo lance, elas aparecem, dão o strike. Não, eles... do Yori é o Yori.
Não. Ah, o Emanoda. Normal é Mage Armor. É, desculpa. Elas aparecem, dão um golpe e somem, como todos que estão mortos. Tem um último personagem que a gente ainda não viu, que é a Pula. A gente já vai falar sobre ela. Ai. E ela tem dois Strikers, que é a Candy e a Foxy, que a gente já fala um pouco também. Dito isso, depois de todos esses, tem o Maniac Strikers, que são os escondidos. Que o Jeff pegou o Another Yori aí, por exemplo. Another Yori. Que é o Yori com a roupa da arte dele. Segurando o violão. Segurando, é, exatamente. Segurando o violão. Vou chamar ele. Tem uma arte dele dando leite pro gatinho também na rua, que ele tá com essa roupa. É verdade. Bem bonita. Dos Maniacs. É isso, hein? Muito ruim. Tenta dar um taunt. Eu acho que você carrega com um taunt. Start. Aí, ó. Recarregou. É. Tipo, é absurdo. Eu gastei, tipo, todas as barras, velho. De poder. É, eu acho que você troca uma barra de super, por strike, super, é verdade. Aê. Aí, dos Maniacs tem... Do Ryo, tem o G-Mantle. Pra quem não sabe, o G-Mantle era tipo um mascote da SNK. O mascote oculto da SNK. Mascote oculto da SNK. Ele dá sempre meio escondido, né? Mas ele tá lá desde o primeiro Fatal Fury. A gente fala sobre ele no episódio 0, quando a gente tá jogando Fatal Fury 1 ou 2. Porque tem o nome dele num carro ou algo assim, eu não lembro. O Saishu pro Kyo, o Rugal pra Kula, o Another Yori, que é o que a gente viu pro Yori, o Smart Chang pro Chang e o Cool Choi pro Choi. Ah, não consegui fazer o Choi. O Smart Chang é o Chang magro. Isso. E o Cool Choi é o Choi alto e bolado, parece Freddy Krueger, só que mó legal. Com as garras mais longas. Vou fazer de novo. Tem o Unknown pra Kazumi, que claramente é o pai dela, que é o Todo, que é o que desapareceu depois de apanhar, né? Pro Takuma. O Neo e o Geo pro Ramon. Sim. Neo Geo, que eu não lembro se tinha um jogo com eles, que era tipo um quiz game ou algo assim, eu não sei se eles apareciam, mas é algo sim, do tipo. Sim. É isso mesmo. E aí depois tem outras versões de outros consoles, mas os Maniacs eram isso, basicamente esses. É, qualquer outro personagem de KOF que faltou apareceu na versão de PlayStation 2. Todos os outros faltaram, ok. Tinha o time dos Estados Unidos, tinha o Raiden, tinha o Krauser, o Orochi, tinha o Yori Loco, acho que tinha até o Chrysalid. Assim. Todos os squads sobraram. Todo mundo. Tipo, realmente é o nosso último jogo e a gente vai botar todo mundo. Tipo, é a nossa despedida, a gente não pode colocar todo mundo jogável, então vamos pelo menos fazer uma cameo de todo mundo, né? E os cenários não são entupidos de cameo, né? Então eles tinham que colocar de um outro jeito. Cameo nenhum no cenário. É, esses cenários, eles são bem bonitinhos, até eu gosto deles. Mas eles são mais realistas. Né? São bem mais realistas e com menos vida, né, que os outros. Bom, a gente tá jogando com a Kula. Kula Diamond. Que é a personagem secreta da 2000. Ela foi criada pelo Nest, mas ela foi criada com um propósito muito específico, que era pra ser o oposto do K. O anti-K. É. Então, tipo, assim como ele tem os poderes do fogo, eles alteraram os genes dela pra ela soltar gelo em vez de fogo. Toda bonitinha, com esse olhão grande nessa versão, né? Eles queriam fazer uma minazinha bonitinha, que não fosse badass, que agisse como uma garotinha, que tipo adolescente, assim, pré-adolescente. E eles fizeram uma minazinha magrinha, bonitinha, que come muito doce. Ela tem tias... Ela é pega no colo. É, exatamente. Ela tá sempre com um pirulito na mão. Comemorando diferente. Ela é toda bonitinha. Só que é um inferno. Eles criaram ela é um androide. Demônio. Assim. Quer dizer, ela não é um androide, mas ela anda acompanhada de androides. Tipo a Candy Diamond. Candy Diamond. Que é a outra minazinha que aparece atrás dela. E a Foxy, que é a mina do cabelo branco longo atrás. Que vira personagem jogável. Que vira personagem no próximo jogo. É meio quebrada, inclusive, né? Ela, ela especial o rolls dela, cara. É absurdo, velho. Como se ela jogasse uma bomba que nada atravessa. Assim. Que isso? Que mina. Quem que é essa com a borboleta que eu não lembro? É a... Diana, não é Diana? Isso, Diana, isso aí, mano.
É, aqui tá no especial, né? E a Akula anda com os... Tipo, eles criaram a Akula justamente pela Last One K porque eles estão na procura do K. Eles, tipo, o K nos traiu e não sei o quê, porque ele venceu o Chrysalid e tal. É, tipo, ele nos traiu, então a gente vai mandar ela pra eliminar ele. E ela foi o campeão oficial do jogo anterior. O time do K. O time do K. Né? E aí eles mandam... ela pra... junto com as outras duas minas estão lá basicamente pra não deixar que ela faça algo errado, tipo, é. Pra ela não trair eles também, então elas estão lá tipo como segurança pro mestre. Também é uma... ela é realmente uma criança praticamente, ela tem 14 anos. Ela tem personalidade de criança. E ela meio que eles fizeram ela pra ela não ter muitas emoções, tipo o K. E é por isso que eles também botam a galera pra ficar de olho nela, porque, tipo, sei lá, se ela não tem emoções, talvez ela faça a mesma coisa que o café. Uhum. E aí vai ser legal pra gente. Mas ela é... ela não é hostil by default, assim. Tipo, ela... tipo, se você trata ela bem e dá doce pra ela, ela é sua amiga. Assim, ela não tem muito... Stranger Things. Mas se você fala... se você chama ela de fraca ou você faz algo que ela não gosta, aí ela quer te matar. Assim. Ah, entendi. Não pode admitir isso. É. Não. É meio que isso, tipo uma bonequinha perigosa pra caralho, muito forte. Esqueceram de que é isso? Não, ele fala umas coisas que não mostra. Ah. E aí ela fica puta e aí não mostra. Mas na... quer dizer, eu não sei se aí mostrou, na verdade. Porque na versão japonesa tem um barulho de tiro. Ah. Dela matando esse Zero. Mutico. Mutico! Bonitinho. Aleatória essa personalidade nela, né? Tá, então dá a entender que ela matou o Zero, basicamente. É, ela matou esse Zero porque esse Zero, na verdade, não é o Zero de verdade. Ele era um... quer dizer... esse Zero fez aquele Zero Cannon com tecnologia da Nest, uhum. Mas ele não... ele traiu a Nest, na verdade. Ele queria fazer a agenda dele mesmo. É, a parada dele, destruir a porra toda e aquele negócio todo. E ele só não consegue porque a Akula, quando você faz o final verdadeiro, que é quando você consegue enfrentar a Akula no jogo, a Akula impede o canhão de estourar. Diferente do que a gente viu naquele final. Ela fala, não, é porque a Akula trabalha pros Nests, então ela, você não vai, você acha que você vai acabar com Nests assim? E aí, tipo, ela e a Fox e tal impedem a explosão. É, a explosão do Zero Cannon. É. E aí elas impedem isso aí e tal, e aí ele fica lá pra morrer e tudo. E aí rola essa parada com a Whip. Esse Zero, de início... era pra ele ser o Zero que traiu o Nestes e foda-se. Na 2001, que a gente vai ver, o Zero aparece de novo. E aí a gente descobre que esse Zero, na verdade, é um clone do Zero de verdade. Mas isso aconteceu porque o designer que fez o Zero na 2000 não ficou contente com o design que o Zero ficou. É, sério? E aí ele, não, mas tipo, porque ele já tinha várias ideias do tipo, da 2001 tem um leão preto. Exatamente. Né? E a cara é totalmente diferente. Ele, não, eu acho que era muito mais legal desse jeito, mas não deu pra fazer, não sei o que. E aí ele inventou assim, não, eu quero botar aquele design da hora. Então vamos falar que aquele Zero foi um clone apenas. Fácil. Porque esse Zero da 2000 é baseado num personagem de Hokuto no Ken, que eu não lembro o nome, mas... tentando associar aqui, mas não... tinha alguma coisa com três reis, alguma coisa, talvez...
Porque os golpes dele, tipo, os nomes e tal, são tudo parecidos com nomes dos golpes desses três caras de Rokutoki. Mas aí acho que ele não gostou depois, e aí ele falou, tipo, não, a gente vai fazer o zero direito aqui. Bastidores de The King. Cara, é bem bastidor mesmo. Final do time da China. Que dá ligação ao outro e a sub-história, que nunca vai acontecer. Que nunca vai voltar. O que tá acontecendo? Ah, o Ball entra na frente dos tiros do laser, mano. E aí explode todo o canhão. E aí sai o Shenlong. Mano, esse subplot é irritante, porque, velho, parece que vai ter tanta coisa e não vai ter coisa. É o espírito do dragão que a gente já viu no jogo anterior. Não tem nada. Simplesmente acabou aí. Você vai ter mais um pedacinho e já era. Acabou a história do plano do dragão. E nesse final você vê que a Kula não é má. Falta uma direção. Faz o que precisa fazer. Ah, mas eita, todo mundo vai morrer se isso aqui estourar. Ela está caindo do espaço. Ela entrou na atmosfera, velho. Como? Não sei, o Baal também. Mas o Baal não entrou só na frente do raio? É, na teoria. Sim, mas o Barato tava lá na órbita. Mas, então, mas ele entrou só na frente, mas não precisa ter distância, ou precisa. Não, o Baal quebrou o bagulho por dentro. Ele estourou. Ah, a Candy morre aí. Nossa, velho, que pesado. Nossa, que triste. E acaba assim. Acaba, né? Assim. Mais pra frente, a Candy, ela aparece naquele cenário do KOF 13. Sim. Que é, nossa, pode crer. Tá ela toda destruída num ferro velho. Caramba. Largada, assim. Shit. Tadinha, né, mano? Tá mó dó. Vai ser vilã no próximo. Não é mentira. Salvou a Kula e largaram ela no ferro velho. Fazer o quê? Hã? Empalhar ela. Não, né? Tem que largar lá, fazer o quê? Enterrar o robô. Enterrar o robô. Transformar na esquerda. Cremar o robô. É, arrancar as pedras e transformar na esquerda. Bom, essa foi a The King of Fighters 2000, um jogo complicado de explicar. Eu acho que deu pra entender da onde vêm os personagens e quem são os clones e o que aconteceu exatamente. E continua divertido. Continua divertido. É um bom jogo. É um bom farewell da SNK. Mas é isso, então. Gente, até o próximo vídeo e falou. Falou. Chegou a pizza. Falou. Falou.